B. Timor Leste empresa pública lhe direção operacional no manutenção departamento apoio cliente no departamento jurídico BTLEP dissemina informação com o decreto lei no diploma ministerial BTLEP nian ba agente sira maiusi instituição e oin no mos ba consumidor sira atividade ne realiza una e a loro no nulo recém ida fulan outubro dinan rihun rua rua nulo recém rua e a salão administração Município Covalima. Equipa divulga informação com o decreto-lei número hat nulo resen ida para rihun rua rua nulo, loron rua nulo resen lima fulan setembro nebe qualia com a criação B Timor-Leste empresa pública decreto-lei número hat para rihun rua hat loron san nulo resen ida fulan fevereiro com a aprova regime fornecimento B ba consumo público nunemos diploma ministerial número ida para rihun rua hat loron san nulo resen ida fulan fevereiro, qualia com a tabela tarifária no diploma ministerial número ida para Rio Rússia, loron lima fulan outubro, nebe qualia com a fiscalização sistema abastecimento B. BTLEP precisa dissemina informação né ba consumidor sira nune bele hatene regras hodila bele viola lei hanesan halo ligação ilegal ba B husi kanu transmissão no kanu distribuição. Dissemina lei número 4.4 desde antigo número governo né cara que socialização e a tempo né lá onde distrito por distrito né ba negócio hatene a transformação mas e a empresa pública, então a empresa pública toma nota, toma atenção, e a tabela também tem a consumidor sira para pelo menos atene lá lá o pleine. Mas com o rito da sira rona, qual é com a conta do ordenamento, qual é com a fiscalização, qual é com a transformação lei antigo de gás, mas e a BTL, a roninha, a mijão, a missão, o sira, o valor desse bicho sira. Então, ainda nem essa importância, não sei, o objetivo ainda que é importante, a Cojabela, a Baliuliu, a instituição relevante, a Sirnebe e a município de Covalima, incluindo o MOS, exclusivamente, tem a consumidor Sirnebe durante o acesso, né, de MOS. Não é importante também a comunidade, quando lá atende, não é a liga, não é sabe. Não é também a contra-relação, ainda que, até com a Conobá, a ligação ilegal, não é? Segundo, lá entende, vai ver, consumidor vai ver. Tamba, e deu uma caseira confusão com a transferência, né? Transforma BTL de gás, mas não BTL. Então, ainda não é dever para a empresa, a Lulio Ami BTL, para mais rabelar a lei, né? Para é uma rotura que entende para minha base, para a loja distribuída. Kari ka hawa ku liga bete pa na bete ni la os ma fali su sen silu de la os sitor besan min sitor besan min di dos ira ma impalo ora te no de turik turik toru ne responsabilidad empresa pública bete. Representante administrador município Covalima Vitor Gomes Ateden, atividade de disseminação né importante los tamba bele facilita consumidor sira tende di dia decreto lei no diploma ministerial idane hodila bele viola regras. Vitor Gomes mostrou parabéns ba BTLEP e a município Covalima nebe serviço e a significativo tebes tamba comunidade e a Covalima Vila o localeric bebek babemos mai beha foi em BTLEP nia presença consegue melhorar o nosso sistema existente Balun, tamane comunidade Balun, acesso ao nosso bebê moço dia. O se bebê e a covalima, né? Lá foi em Timor, antes da Indonésia, em tempo, bebê e susa. Ao carbono foi bem-vindo a bebê Timor-Leste, marca presença, né? Ao sinto orgulho de bebê, estampa, saída, bebê, né? Precisa de fo manutenção dia atum ne tinha comunidade sira belisimu acesso bem dali na porta também ita é mamulis precisa bem quando vela ia ao sentir a comunidade e dali mais calma. Tuir plano atividade de disseminação ne se alarga ba ia nível posto administrativo sira nune comunidade sira ia posto administrativo bel ia conhecimento ba decreto lei no regras BTLEP nian.